Autorizado o Neylor dentro da área, ajeitou, chega o Gomes, bateu, é caixa! Pra fora! Não foi gol, não valeu! Bom dia a todos, é o Campeonato Interno Futsal. Guarani, primeiro semestre do ano 2024. Stefanato ajeitou, Thiago Gomes com a 9. Stefanato recebeu, ajeitou. Bang, pegou, contra-ataque, pisa na bola. O craque da camisa número 11, o Bang, olha, Thiago Gomes bateu pra fora. Orley pulou só pra enfeitar. Ah! Jogada de Thiago Gomes, Orley, o craque da camisa número 1, é ele aí, já ajeitou, Marcelo Cardoso faz a interceptação, Thiago Gomes ajeitou no meio, ali Marcelo Cardoso ajeitou, Stefanato dominou com a direita, foi com a esquerda, o craque da camisa número 10, girando em cima do símbolo do Burão, braço de bico, é caixa! No fundo do gol! É o primeiro gol! Do torneio início. Stefanato, craque da camisa número 10. E esse coice de grilo do camisa número 3 do time do Orley não foi nada, é apenas tiro de meta já cobrado pelo Cleiton. Isso aí, Neylor recebeu, fez a parede, tá lá na marcação, volta mais atrás, Marcelo Cardoso dominou, belo uniforme por sinal, branco com listras verdes, fintou na fraldinha, Thiago Gomes recebeu, olha ali a jogada dentro da área, Stefanato voltou, Thiago Gomes dominou com a direita, Marcelo Cardoso de primeira, ajeitou Neylor na cara do gol, brecou, ajeitou, tira a zaga do time do Orley, ajeitou Thiago Gomes com a direita, vai bater, preferiu cortar, bateu em cima do Naná, na orelha da bola. A bola saiu em linha de lado. É o escanteio. Orley Senna Assessoria. Indy, o melhor uniforme para seu evento. É caixa! Thiago Gomes no fundo do gol! É do Big Box! Big Box, Big Box, Big Box na rede, na caixa, no fundo do gol com Thiago Gomes, sempre ele, o artilheiro, o craque da camisa número 9, contrato renovado com o Big Box, é isso aí, Candreva, é isso aí, delivery de carne e cerveja em 50 minutos, é só com o Clube da Picanha Trend, Visual X Campinas, comunicação e cenografia, tudo para sua casa, fica top, fica legal, fica aparecendo e seu evento brilhar, é com ele o Leandro Caveira, Stefanato recebeu, fez o giro, ajeitou do outro lado, afasta o perigo, Naná, dois bicos na bola para fazer que ela sai mesmo, é isso aí. 4:40 jogados, é, o time do Big Box está na frente, 2-0, Marcelo Cardoso passou, olha ali o desvio, é, escanteio, Orley Senna, o time do Orley, é isso aí, o goleiro da camisa número 1, Thiago Gomes recebeu, ajeitou, Marcelo Cardoso dentro da área, Stefanato sozinho, opa, pisou na bola, tá valendo o bang, vem com ele, o time do Orley tá com 3, é isso aí, tá em desvantagem, ajeitou de novo, bang, recebeu, tocou, fez a tabelinha, tenta fazer uma jogada, o time do Orley recua a bola lá atrás pro Naná Fraldinha, que beleza, Stefanato só observa, lá vem, olha o time do Orley, belo passe na jogada aqui do lado esquerdo, Bang retomou, lá vem Naná de bico pra fora, lá do lado do V8. Michael já coloca a bola em jogo, é o tiro de meta, André vai já cobrado, Brunão, craque da camisa número 3, vem pro jogo, Neylor recebeu, Thiago Gomes ajeitou com a direita, vem avançando ali em cima do símbolo do Bugrão, o único campeão brasileiro do interior, ajeitou na esquerda, Stefanato pediu, recebeu novamente, lá vem Thiago Gomes, se quiser pode bater, pisou, retomou, lá vem Stefanato, bateu de bico em cima do Nalé, faz a interceptação, é o lateral Visual Wex. Isso aí, Stefanato na bola, já cobrado o lateral. E a galera vem chegando, vem curtindo. Lá vem Neylor, recebeu, que cruza na área, é bom. Olha, Stefanato bateu por cima do gol. Oferecimento para a Indy, o seu uniforme é com a Indy. A melhor
marca o melhor material. É isso aí, é com a Indy lá do Marcos. Naná recebeu o tiro de meta já cobrado. Rapidinho, Neylor do lado de cá. Lá vem Naná, tentou passar pelo Brunão. Neylor só observou. Thiago Gomes está ali no meio da quadra, só observando aí. É o tiro escanteado, não, é o tiro de lado de delivery de carne e cerveja. Clube da Picanha Trend, de passe errado do Bang, Stefanato, jogo. Orley saiu, fintou o goleiro, até o caixa! No fundo do gol! Thiago Gomes! Thiago Gomes saiu do defensor, lá vem o goleiro, tirou o Orley para dançar e tocou no fundo do gol. Amplia o placar, Thiago Gomes, Thiago Gomes, Thiago Gomes, o craque da camisa número 9. Big Box na frente, Big Box no placar, Big Box enchendo a caixa. 7,5 jogados, 3 para o time do Big Box, nada para o time do Orley. E o time do Steam Camp já está ali, todo de azul, formadinho. É, tem o Bill, tem o Fred. Olha o Brunão! Orley! Defesaça do Cabecinha Branca, o craque da camisa número 1 que tá no gol. Stefanato recebeu, saiu o goleiro, foi fazer o que lá? Olha ali o Thiago Gomes pro gol pra lateral! Meu Deus, Thiago Gomes! O que que você viu ali? Você queria derrubar a pomba na lateral? Jesus Cristo, oferecimento para Candreva, caipirinhas, caipiroscas e também aquela cervejinha gelada e claro, a feijoadinha que o Bill, que o Flavião, que o Naná, que o Thiago Gomes adoram. Opa, deu o corpo, tá valendo, pode ser agora, ajeitou o Brunão, bateu por cima! Pede um gol feito, Brunão Galani, meu Deus do céu, na cara do gol, sozinho, não conseguiu enfiar a pinóia pra dentro. Teve desvio ali no meio da quadra do time do Big Box, é lateral que o Bang já cobrou, passe errado do time do Orley, lá vem, olha o irmão do Jorginho, saiu Orley de novo, opa, melhor pro Orley, saiu tocando. Kiko na marcação, opa, sobrou Thiago Gomes, 2 na marcação, bateu o Orley, defesaça na ponta dos dedos com a mão esquerda, jogou pela linha de fundo, Naná intercepta, lá vem, tentou, melhor pro Stefanato, roubou a bola, ajeitou, bateu na cara do Orley, defesaça. Time do Orley, assessoria vem avançando, Bang ali para um lado, pedala, Stefanato vem na cobertura, Thiago Gomes ali, e é falta em cima do Bang, na marca de 9 minutos e 16 segundos, é o primeiro tempo, é um tempo só, ganhou, ganhou, perdeu, perdeu, e soma mais 3 para o time do Big Box por enquanto, mas 40 segundos, não tem jeito. Naná autorizado, o cronômetro não parou, mas vai bater direto, Naná. Correu, olho no lance e bateu pra fora. Oferecimento para Candreva, caipirinhas, caipiroscas e também aquela cervejinha gelada, o torresminho maravilhoso. Steam Camp, controle de fluidos. Indy, o melhor uniforme aqui. Ajeitou Brunão Galani, defendeu o defesaça no chute do Brunão Galani. Cobrança de escanteio, Marcelo Cardoso bateu na orelha do Naná e a bola saiu pela linha de lado. É o tiro de lado, mas não há tempo para mais nada. Final de jogo. Soma mais 3 pro Big Box. Soma mais 3. É isso aí. Thiago Gomes, isso aí, fez um dos gols. E agora vamos pro segundo jogo. Abraço para todos os patrocinadores, delivery de carne e cerveja, Clube da Picanha Trend, Visual X, Indy, Candreva e também Steam Camp. E um abraço para o Flavião das Imagens e até já!